Fala galera, mais um CM Talks pra vocês, de número 34. Hoje eu tô com um artista aqui, pô, Neto Mazola, do Black Bones Tattoo, um dos maiores tatuadores do Brasil aí, pô, do mundo. E amigo pessoal, e tô aqui com ele hoje. Netão, obrigado pela tua presença, meu irmão. Disponibilizar, eu sei que tua agenda é mais do que cheia e disputada, então, como que vamos, meu irmão? Eu que agradeço por estar aqui participando. E vamos conversar um pouco, tentar, né? Porque o bicho é envergonhado. E Neto, me diga uma coisa, cara. Sempre quis ser tatuador, como é que foi? Conta um pouco do começo da tua história aí. Cara, eu sempre desenhei desde pequeno, mas nunca quis trabalhar com desenho. Nunca quis ser tatuador, porque era tipo hobby, tipo válvula de escape. Só que as coisas foram acontecendo. Eu ia todo dia no estúdio de um amigo meu. Eu trabalhava de manhã, daí... À tarde eu ia lá no estúdio dele, tomar coca, trocar uma ideia. Daí tinha um menino que trabalhava com ele, que tava usando droga pra caralho. Daí ele pegou e falou, ah, vou me internar um mês. E nessa época tinha acabado de nascer o filho dele. Daí ele pegou e falou assim, ah, vou ficar fudido aqui, não sei ninguém. Eu, cara, eu já venho todo dia tarde e eu venho aí e te ajudo a atender telefone, atender a galera, não precisa pagar nada pra mim. Ficou de dia, de tarde e te ajudo. Mas esse isso mês. Pra ajudar o cara ou vislumbrando pra... também? Não, só pra ajudar o cara, não tinha interesse nenhum. Eu trabalhava, ganhava super bem na época. Daí era só pra ajudar mesmo, assim. Daí eu ia ficar um mês lá, fiquei 5 anos. De Curitiba. É. Daí fiquei 5 anos lá. Daí... Mas dentro desses 5 anos tu começou já também a fazer uns desenhos, não, aprender o sistema. É, daí comecei a estudar o desenho da tatuagem, né? Daí eu... Quando eu tava lá, eu vi que era isso que eu queria, que era pra minha vida. E no começo, Neto, você já, quando você começou a pensar, não, vou começar a tatuar, você já começou a pensar no teu estilo de tatuagem? Como é que foi? Então, eu como você, sou daltônico. Você me come não, meu irmão. Eu como você, jamais, meu irmão. Pô, parecido comigo, meu irmão. Então, daí eu já confundo um pouco as cores, assim. É bem baixo o grau de daltonismo, mas daí eu tinha muita dificuldade pra fazer colorido e eu sempre gostei das tatu com sombreada, com preto, assim. Daí eu fui seguindo essa linha, assim. Hoje em dia eu só faço tatuagem com preto. Ah, mas qualquer tipo de tatuagem? Que funcione. A tatu tem que ser sólida, tem que ter linha, tem que... Não adianta eu pegar e fazer um negócio ali só com sombrinho, um negócio que... Na foto vai ficar bonito, mas vai durar 2 meses, vai sumir tudo a tatuagem, né? Ela tem que ter linha dura, preto sólido pra segurar a tatuagem, né? Entendi. Então, Neto, vamos parar de falar e vamos fazer o seguinte, meu irmão. Vamos botar na prática. Ah, vamos tatuar então, bicho. Os caras vieram preparados mesmo. O negócio vai ser o seguinte, galera. O negócio vai ser o seguinte. É, o Neto trouxe aí todos os equipamentos dele. E aí? Devidamente esterilizado, tudo dentro dos padrões. Tem que ser. Tá pegando bem o microfone? Tá pegando. Então tá bom. Fechou. Então, senhor Cristiano Marcelo vai tatuar agora, ao vivo e a cores. É, né? E depois eu que vou tatuar. Depois eu que vou tatuar o Neto. Ô, bicho, sou bom de desenho, pô. Uhum. Não chega nem cor. Não, porra, a gente faz preto e branco. Porra. Aí, meu irmão. Ficar em casa, tomar mais uns porros da mulher. Pô, mais uma! Mais uma! Fundo elas gostam. Será? É motivo só pra... Entendeu? Pra dialogar com ele. Isso pode ser desse sentido. Então, Neto, vamos falar o seguinte. Qual é o primeiro passo pra tatuar alguém? O cara saber um desenho, escolher um desenho. Sim. E aí, naquilo que a gente falou, tem que funcionar pra você, né? Sim, tem que funcionar. Se é uma tatu que vai funcionar, eu vou fazer. Senão, eu já não faço. Né? João, tá pegando aí... falando com ele aqui, o microfone no meio, tá pegando bem pros dois aqui? Tá escutando bem? Não, pior que não. Do Neto tem que puxar um pouco. Então, puxa aí, deixa o Henrique... centralizar aí. E aí me fala, Neto, primeiro esteriliza. Isso, faz uma sepsia da mão aqui com álcool. Uhum. E daí a gente, eu já deixei todo decalcadinho o desenho aqui. Decalque, no caso, é o esboço do desenho. No carbono ali pra colar na pele. Daí a gente passa o transfer. Esse transfer é o quê? Um creme comum? Esperma de golfinho.
Porra, meu irmão, então é sinistro. Porra seca. Porra seca. Porra seca. E porra, meu irmão. E aí depois que... A gente vai encaixar o desenho ali, porra. Então, Neto, vai me falando aí. E aí ficou 5 anos lá nesse estúdio. 5 anos. Aprendendo técnica. Tipo, me formei como tatuador lá, né? Daí eu mudei pro estúdio do Cris. Nami, né? Cris Nami, que era na Carlos Carvalho. E daí mudou totalmente minha cabeça, assim, na tatu. Qual foram as mudanças, assim, cara? Cara, de... Pra você valorizar teu trabalho, pra atender um cliente, tudo mudou, assim, da água pro vinho. Muito profissional, Cris, né? O Cris é... Eu falo que ele é meu paizão na tatu, assim, cara. Eu amo demais ele, cara. Ele me ajudou muito. Pô, e Neto, me diga uma coisa. O cara chegou na tatu, vai chegar com um desenho lá. Muitas vezes tu tem que tentar convencer que aquilo não vai funcionar, né? É. A gente tenta, né? Mas tem gente que é cabeça dura, daí não aí, faz. Aí tu não faz. Não. Meu nome que tá... Eu posso ganhar na hora, mas na frente eu vou perder. Porque o outro vai ver a tatuagem e vai falar que fui eu que fiz. Entendi. Não compensa. Cara, se assemelha... No final tudo é a mesma coisa, né, cara? Se assemelha muito com a questão da luta também. O cara chega lá, meu irmão, tá... Se preocupa muito em relação a trocar de faixa. O cara, pô, meu irmão, quer desconto na hora de treinar, mas, meu irmão, eu acho que tatuagem, meu irmão, é uma das coisas principais que você não pode pensar no barato, meu irmão. É, vai ficar pra sempre, né, brother? Sim. Isso aí, né, a galera não pensa. É arte, né, brother? É difícil você botar preço. Não faz, brother. Mas não faz, ficar aquela coisa de ficar regateando. Cara, de... tatuagem não é necessidade, é luxo, né, cara? É. Tatuagem boa é cara. Qual é dessa máquina aí, Neto? Antigamente, cara, explica aquela outra, qual o tipo de máquina que a gente tá conversando em off. A primeira vez que eu, na verdade, tô tatuando com essa máquina aí. Qual é das máquinas mais antigas, que não são antigas, mas são... Não, as máquinas antigas, elas são bem modernas até. Entendi. Mas ela é diferente, que nem hoje em dia eu tô usando a Flux da FK Irons. E só uso essa máquina hoje. Eu tenho um monte de máquina lá, mas só tô usando ela. É uma máquina mais leve para você levar para tatuar. É mais fácil, não precisa levar fonte, levar cabo, pedal, nada. Só leva a máquina mesmo. E foi difícil de adaptar para ela? No começo, causa o ponto de equilíbrio, assim. Acho um pouco de desconforto, mas acostuma, né? Tudo adaptação. Assim. Parece que ela é mais grossa ou não, mesmo não, a circunferência? Mesma bitola. Ah, e como é que funciona a questão de o tipo de... Quantas agulhas são geralmente em cada... Cara, varia muito... Do que você vai fazer. Do que vai fazer. Vamos lá. Agulha de... Com 3 agulhas. Que é pra fazer os traços. Aham. Uhum. Que é pra... Vou fazer uma marcaçãozinha e... Onde eu vou fazer a sombra. Daí a gente vai começar. Ah! Pô, eu posso pagar mico, né, meu irmão? Caralho, cacete de agulha. E são quantos anos já tatuando, Neto? Cara, fazem uns 15 anos já que eu tatuo. Cara, e começo os amigos, Neto? Então. Teve um que tá cobaia, Neto. Antes da atual eu fazia grafite, né, cara? Eu fui um dos pioneiros aí da minha. A minha turma foi uma das pioneiras de Curitiba no grafite. É mesmo? Porra, tá meio. Puro? Não, é. Meio baixo na cadeira, mas tá bom, dá pra ir. E daí eu fui, minha turma, minha geração ali foi uma das pioneiras do grafite em Curitiba. E daí eu comecei por causa do grafite também, né? Quem era tua rapaziada, Neto? Ah, cara, tinha toda a galera da antiga ali, Simples, Real, o A Save, tinha... Cara, eu conheço todo mundo das antigas. E essa rapaziada ainda tá... Não, os caras ainda continuam fazendo grafite, tem uns que migraram pra tatuagem. Ô Neto, rapidão, só mostra o decalque, a câmera tá pegando certinho. Ó galera, é isso aí. Mostrar o decalque onde? O papel? O papelzinho. Bota o papel do lado aí da mão dele.
Sim. Isso. Aí, galera. Irado, né? Gente... Mais ou menos isso. Mas fica muito melhor na pele. Foda. Tomara, né? Porra, Neto. Fecha a porta ali, meu irmão. Tomara, né, bicho? Melhor ou mais grossa? O que podia acontecer? É, agora eu vou meter uma linhona mais grossa aqui. A gente vai fazer. E aí, ficou no grafite? Fiquei no grafite um bom tempo. Você trabalhou com o que, Neto? Antes dessa porra toda? Até do grafite. Tu vivia de grafite, porra? Não. Cara, eu trabalhei de tudo, velho. Eu vendi cerveja na praia já. Trabalhei de frentista. Cara, o que é trabalho, eu tava trabalho, fazendo, tá bicho. Certo, meu. Trabalho dignifica um homem. Isso aí só não é vergonha, não, meu irmão. Só não me prostituir, única coisa. Porra. Mas agora já tá pensando no OnlyFans, né? Que eu tô sabendo. Ah, tá maluco, bicho. Para com essa porra, Leto. OnlyFans, brother. Pô, fazer um dinheiro. Quem que vai querer me ver? Porra, meu irmão, tem maluco pra tudo. É verdade? Os caras querem ver o Zulu? Caralho, lembra? Que pariu, bicho. Zulu, que era porra, meu irmão. Cara, referência. E agora, meu irmão, é sunguinha. Essa porra mesmo. E aí, do grafite, essa rapaziada. Aí migrou. Aí foi quando tu foi dar uma moral pro cara. É. Que pra mim o desenho era hobby, assim, não era pra ser profissão, né? Mas antes de eu... Quando eu comecei a tatuar, eu era manipulador de fármacos. Eu trabalhava na Sanifil. Uhum. E fazia antisséptico bucal e creme dental. Caralho. Nada a ver, né, com tatuagem. E Neto, me diga uma coisa, quem são hoje assim os caras que, pô, no Brasil são referências aí em cada estilo? Vamos lá. O cara que hoje que faz. Cara, Curitiba tem muita gente boa. Cara. Realismo, Braulio. Realismo, cara. Em Curitiba tem o Danilo, que ele é fodido. Uhum. Meu amigão, eu adoro ele, cara. E tem o Rodrigo de Campo Largo, que são as referências pra mim aqui em Curitiba, assim, do realismo. Daí o oriental, que eu gosto, é o Cacau, meu amigão também. Uhum. Oriental tradicional, né? Chega a fazer com bambu, ele? Ele faz. Caralho, meu irmão. O Cacau é foda, cara. Adoro ele. Cris. Cris faz os maor, é bem legal. Pica, né, Braulio? Eu gosto, cara. Tem um aluno meu aqui, o Fernando, que bom, ganhou. Uh-huh. Ele que fez o prêmio lá, que ele ganhou. Sim. Tu acha importante essas competições? Cara, eu não gosto, velho. Tanto que eu participei... Muito pouco, assim. Eu fiz uma em 2009, quando tava meio que começando, assim. E daí fiz umas depois em Curitiba, aqui mesmo. Ano passado fiz uma. Fazia, acho que, 8 anos que eu não participava. Uhum. Eu participei de uma. Mas nem pra competir, nada, assim. É mais pra... E a galera, só que não compensa. Cansa demais. Fica fim de semana inteiro lá, de pé, atendendo todo mundo. Eu já sou um cara que não conversa. Sou chato pra caralho. Ficar fazendo sala pros outros. E na gringa, quem são os grandes? Não fala, fala nem da atualidade, não. Os caras das antigas mesmo. Cara. E alguns, se tiver hoje. Cara, Felipe Liu, Maurício Teodoro, que é brasileiro, Júnior Gussan. Os caras estão onde? O Júnior e o Maurício estão em São Paulo. São daqui, os caras são referência mundial, fodido. Aí tem o Felipe Liu, que mora fora, né? Acho que é Estados Unidos, sei lá onde que mora. E tem muita gente, cara. Pô, a tatuagem cresceu demais. E qual país, assim, que você acha que tá na vanguarda? Cara, eu pelo que eu vejo, assim, acho que Londres tem os melhores estúdios hoje, assim. Mas por que se levou a isso? Cara, não sei, acho que pela moeda, assim, mais valorizada. Ah, então a galera migrou pra lá, né? Sim, e cara, é impressionante que o brasileiro é muito foda, cara. A maioria dos estúdios, sim, tem pelo menos um brasileiro. E deve ter aqueles caras também que nem é, não tá no hype e deve estar datando pra caralho, né? Sim, sim, o que mais tem? Eu tinha uma impressão que os Estados Unidos ali eram... Ah, tem uns estúdios foda ali também. Aquelas porra, aqueles reality show aí, Neto? Nunca te chamaram, não? Ainda bem que não, né?
Mas não achava interessante? Eu acho que cresceu muito depois dali, não foi também? Sim, não. Sim, deu, ajudou a popularizar? Ajudou. Só que é muita mídia, né, cara? Tem muito tatuador melhor. Ah, não, isso com certeza, né, Braulio? Isso aí eu não tenho dúvida. Mas eu acho que pra questão de popularização, de pro mercado, foi muito bom. Ainda tem alguma coisa ou só reprisa? Cara, eu acho que tem. Eu não, na verdade, eu nunca fui desistir essas porra. Mas é legal, cara. É um negócio de se posicionar no mercado, saber se vender, né? O cara pode ser um puta tatuador, mas o cara não sabe se vender. Fodeu. Pra tudo, né, cara? Igual lutador. Lutador, o cara não se vende e não luta. Não. Hoje você tem que... Não é só fazer o produto final, que é subir no octógono e tampar na porrada, tá ligado? Você hoje tem que... Porra. Se vender fora também. Faz o teu estilo. Você não precisa fazer o trash talking, mas... Sim. Mas você... Tem que saber se vender. Se vestir bem. Um cara que sabe falar bem. Você tem que ter um diferencial, cara. Que sai na mão, pô, tem uma galera, né, Brian? Sim. A real é essa mesmo. E na tatu não tá sendo diferente, né? Não. Tem que vender o lifestyle, coisa, né? Sim. E hoje, pô, chegar para no estudo do cara. Porra, meu irmão. Ah, hoje eu prezo muito, sim. Eu já trabalhei em... muito estúdio, assim, comercial, trabalhei com bastante gente já, mas hoje eu prezo muito pela privacidade e o conforto do cliente, né? O cara chega lá no estúdio, lá tem só ele ali, sendo atendido, o cara fica à vontade, né? Relaxa, né? Toma um vinho, cerveja. É que querendo ou não, Brian, é uma parada que não é confortável de fazer, né, bicho? Sim, é chato, dói, cara. Aí tu fica num estresse. Cara, uma vez eu tatuei. E o estúdio do cara era num shopping, bro. E eu tava muito seco, porque eu tava pré-luta. Eu fui... Pré-luta e eu fui fazer, né, bro? Cara, um barulho, eu comecei a... Irmão, eu não sou um cara fresco, tá ligado? Não. Tipo, porra... Só que começou a baixar minha pressão, meu irmão. Barulho, é o que tu falou. É um momento ali que, porra, querendo ou não, porra, não deixa de ser uma troca de energia, né, brother? Sim. E, mas tu se fodendo, doendo pra cá. Porra, mano. Eu não esqueço até hoje aquela vez que eu fiz o braço lá, brother. Porra, meu, horas, bicho. Depois de ter lutado, porra, meu. Todo arrebentado. Todo arrebentado. Eu falei, puta que pariu. Mas eu falei, é a janela que eu tenho pra fazer, né? Sim. E hoje qual é a maior procura, né, Arthur? Com essa popularização aí? Todo tipo de pessoa, cara? Todo, cara. Vai juiz, advogado, médico. Vai tudo. Tudo. Porque era um preconceito do caralho, todo mundo, né? Me conta aí umas histórias aí que... Que tipo de história? Pô, sei lá, meu irmão. Maluca. Chegou, digo... Pô, bicho, tu lida, como tu falou, tu lida do porra, meu irmão. Do juiz, do médico, porra, meu irmão. Já foi um padre tatuar, meu irmão? Padre não. Pastor já. Pastor já? Já. Ah, sim, meu irmão. E aí, foi tatuou o quê? A Bíblia? O que ele tatuou? Putz, cara, nem lembro. E... Traveco, vai tudo, vai de tudo. E me diga uma coisa, Pô, maluco, pô, botando Jesus de kimono, estrangulando o pescoço. Tem tudo, né, velho? Porra, maneiro, velho. Mas que tem muita porra. Eu lembro que, porra, uma galera fazia Maori, década de 90, muito, muito oriental. Tem algumas coisas que não saem, né? Eu acho que hoje em dia tá mais agora o old school, né? Cara, tá saindo bastante o discurso, assim. Só que nem o meu público ali, ele já vem muito direcionado ali pro que eu faço, assim, né? Daí nem aparece muitas outras paradas pra eu fazer. Mas tem algum que chega lá e não sabe nem o que quer fazer? Tem. Eu quero fazer uma tatuagem. Daí eu preciso de uma direção, pelo menos, assim. Isso eu sei. Mas eu quero. Mas já apareceu o negócio. Aparece, cara. Ah, eu quero fazer uma parada aí. Tá, mas o que você vai fazer? Ah, sei lá, qualquer coisa. Deu, porra, cara, não dá, bicho. Não. Preciso de uma direção, alguma coisa. Daí eu desenho pra você, né? Qual foi o maior trampo que tu fez, né? Assim, de porra, né? Cara, teve... que eu sofri pra fazer, assim, cara, foi um fechamento de perna de um cara, nossa, mas... Puta, que ele fez? Era...
do Alice no País das Maravilhas, só que era aquela porra tudo colorido, já não enxergo cor, cara. Puta. Nossa, que mas demorei, bicho. Demorei pra fazer aquilo. Ai, meu irmão. E era do pé até a bunda, assim, pele inteira, não tinha caralho, espaço, irmão, de pele, que, nada. O maluco gostava do desenho? Sei lá. É que tatuagem é muito pessoal, né, brother? Sim. A gente, às vezes... Ah, eu nem pergunto, cara. O cara quer fazer lá, escrever, não sei o quê, eu nem pergunto o que já chegou aqui. Alguém com uma escrita toda errada, Neto? Direto, eu faço errado. Eu adoro fazer errado nos outros. Sacanagem. Tô não. Brincando, não faço. Só. Mas teve que corrigir, falou, irmão, já, olha só. Já corrigi bastante, cara. Mas escrita é complicado, assim. Sempre que o cliente me manda, assim, às vezes acontece de fazer errado, que o cliente manda errado. Entendeu? Então, é isso que eu tô falando. Você não vai entender um japonês, sim, não vai entender. O cliente manda errado, você faz. Daí o cara vai falar, ah, mas foi assim que você me mandou, dele, né? Daí a gente tenta. Professor Pasquale, né, a gente tenta arrumar um jeito de. Dar escondido. De arrumar ali, né? Às vezes dá pra arrumar, às vezes acostuma. Cara, eu já vi o nego escrever negócio de jiu-jitsu errado pra caralho. Muay Thai, meu irmão, com dois Y. Não, mas é. Eu vi na mídia social, porra, isso foi vários erros de escrita japonesa. Eu tenho do nome do meu melhor amigo que morreu, do Roxo. Porra, só que foi um japonês mesmo. E eu, antes disso, eu conferi umas três vezes, brother. Daí você vai lá, tá escrito o meu pastel mais barato. Cara, tem parada bizarra, brother. Eu escrevi umas paradas bizarras. Só que aí, porra, meu irmão, depois que fez, né, bicho? Aí já é. E como é que tá a questão de galera que não quer mais, né, de cobrir? Assim, pegar o trabalho dos outros por meio de coisa, não pega, né, brother? É muito difícil pegar tatuagem pra terminar, alguma coisa assim. Hoje em dia, a agenda é cheia também, né, cara? Não dá pra eu... Parar pra fazer. Parar pra pegar a coisa dos outros. Mas já salvou muita gente, né? Já. Quando é amigo, assim, eu até pego, mas... Cliente novo, sim, geralmente eu falo fazer uma nova e depois penso em. Vejo se dá pra mexer na outra, ele tem que mexer. Porque eu vou te mandar a letra, né? Eu fico vendo cada tatuagem e, porra, eu não falo nada pro cara, bicho. Porque, por falar pro cara, o cara não vai poder tirar nunca mais, né? Não, tá louco. Não deixa falar. Quieto. Mas vou te falar que deve ter muito nego que teve que sair na porrada depois com o cliente. Ainda bem que eu não precisei ainda apanhar de ninguém. Porra, meu irmão, mas tu manda bem, porra. Mas é isso que é foda, meu. Neguinho quer, não quer, porra, quer ir no mais barato. Ou, porra. Mas e hoje em dia é o seguinte, antes, você, o que que eu falo? Você não tinha internet, né, brother? Não. Hoje em dia tem referência. Hoje tem muita informação, né? Você pode ir no Instagram do cara, porra. Antigamente eram as revistas, Metalhead lá, os caras iam no estúdio, escolhiam uma revista, daí... Achava caro, recortava a revista, seu tatuador dele levava no outro estúdio. Caralho, você fez isso, né? Eu não, os caras, os clientes iam fazer. Eu não. Os clientes faziam. Caralho. Ia lá, rasgava a revista pra levar o desenho que gostou em outro estúdio. Porra, meu. Tirava foto. E os pioneiros no Brasil aqui, sabe? É Rio? Cara, o primeiro que chegou foi em Santos, cara, eu não lembro agora a data certinha, mas é o Luke, que ele chegou em Santos, ali no Porto. Foi o primeiro tatuador no Brasil? Foi assim, o primeiro catalogado. Do Brasil, é. Tá ainda em atividade? Não, já morreu, já. Deve ter sido início de 1900, né? Ah, sei lá quando foi. Chegou da casa do caralho e já ficou por ali mesmo, né? Porra, meu. Bizarro. A minha primeira tatuagem, sabe como é que foi, né? Ah. Fiz um índio de olho azul. Ó, que tesão. Bem natural. Tinha 17 anos, troquei pelo relógio, meu irmão. Uh-huh. Igual os caras vão lá. É, eu queria fazer uma índia, só que eu queria colocar a cara da minha mãe. Minha mãe é uma polaca de olho azul, de olho verde, cara. Porra, já viu índia polaca? Porra, não faz existe. Uma viking, né, brother? Uh-huh. Não existe índia polaca, bicho. Mas eu quero. É. Cara, só tem. Daí os caras querem fazer uma Santa Morte lá, com a foto da mãe, costurar a boca da mãe, tá louco? Meu Deus, brother. Quase que o voodoo mesmo. Uhum. Tá, e teve essa da Alice no País das Maravilhas, mas qual que foi a mais bizarra que já pediram pra você fazer? Putz, cara. Você olhou assim e falou, caralho, que porra é essa? Não, pior que esse, conhecendo ele como eu conheço, esse da puta aí ficou amarradão de fazer, brother. Porque. Cara, teve uma vez.
Teve uma vez que eu tatuei um casal e daí eles queriam escrever o nome um do outro, assim, né? Eu falei, cara, não escreva ali, porque o amor acaba, a tatuagem fica, né? Ah, Neto, caralho, Neto. Daí... Mandou isso, agorou o casamento, Neto? Não, daí mandei, né, cara? Falei, não faz, o amor acaba, a tatuagem fica. Cara, daí eu fui, tatuei o piá e tal. Eu fui tatuar a menina, cara. A menina tava assim, ó. Ah, ficou vermelha na hora. Não, desmaiou. Ficou branca, desmaiou. Daí a gente acordou ela assim. Da hora que ela acordou de branca, ela ficou vermelha na hora. Tinha se mijado, cara. Meu Deus, bro. Tatuando o nome do cara. Se mijou. E... deu 3 meses e ele foi lá cobrir o nome dela, que tinha terminado. Tá que pariu. Neto com as suas previsões. Daí cobriu o nome da minha... mas o que, que a gente vai fazer pra cobrir aqui essa porra? Não quero nem ver essa guria mais. Porque... ah, cara, faz um caixão em cima. Cara, daí a gente tatuou um caixãozinho preto e fez um... ele fez, mano? Uhum. E daí fez uma pocinha de mijo embaixo do caixão ainda. Aí, eu lembro de Ohio, né, Brady? Quando eu morei lá. Aí tinha um coroa que treinava. Que aí ele tinha aquelas tatuagens bem old school mesmo, mas não é feito estilizada, não. De antiga mesmo, meu irmão. Uhum. Quase que de cadeiro, meu irmão. Meu irmão, um coração de bricket, de tijolo. Aí ele escreveu, break the one, bitch. Quero ver quebrar esse só. Puta, meu irmão, eu falei, caralho, meu irmão, imagina o que a mulher não fez com ele e a revolta que ele não tem da mulher, meu irmão. Sim. Gente. Chega a mulher voltada também, né? Pra pagar lá. E... mulher faz cagada pra caralho, tu faz. É mesmo? Mas o que é? Se empolga e. Mas o quê? Mas trabalho mal feito ou desenho errado? É que acontece, geralmente a mulher é muito indecisa. Um dia quer um negócio, outro dia quer outro. Daí ela faz a tatu. Dá um mês, ah, eu queria mudar isso aqui, que eu tava olhando, não era bem isso que eu queria ter feito, eu queria cobrir ela. Mas, cara, é normal, né, cara? Cada um também isso. E me diz uma coisa, qual é aquele estilo que a galera tá fazendo agora, cara, de pintar o braço todo de preto e deixa... os blackouts. Blackout, aí faz o... em cima da estátua. Cara, aquilo ali é louco, hein, bicho? É, mas... vai tá é atingindo um grau de preto ali já, legal? Assim... galera, faz, cara. Não, mas tá virando tendência? Cara, eu Neto, não gosto, mas tem gente que gosta, né? Mas e a galera vê arte nisso aí também? Sim, sim. Tem uns caras que fazem uns desenhos mais minimalistas, meio gráfico, assim, que funciona bem, fica bonito. Entendi. Ué, meu irmão, e tu acha que a questão evolutiva, lógico que teve, em questão de tecnologia, tinta. Como é que tá isso tudo agora, Neto? Cara, o Brasil é foda. Tudo que vem pra cá tem que passar pela Anvisa, daí é muito caro. Daí tem uma marca que hoje em dia ela tá boa, mas o cara patenteou. Nacional? É, o cara patenteou tudo. Daí só ele consegue vender assim no Brasil. Ou seja, monopólio. Monopolizou. E daí, pra trazer outra coisa pra cá é difícil, que é muito melhor do que a que ele vende. Daí tem que os amigos trazer equipamento, máquina, essas coisas. É absurdo, né, Brasil? O Brasil é um país que consome tudo do mundo, pô, vanguarda de várias situações e a burocracia quebra as pernas, né, Brasil? Uhum. Tudo é mais caro pra gente. Tudo, tudo. O que tu tava falando, uma máquina dessa aí, $1,200 lá fora aqui, e aqui 15 pau. Aqui 15 conto. Puta que pariu, meu irmão. É bizarro. Mas como é que tá o mercado hoje, né? Antigamente tinha as revistas, hoje é o quê? São sites, são... tudo internet, cara. Instagram manda em tudo hoje, né? Hoje em cara, dia... também se não tiver uma mídia social boa, ferrou. É. Na verdade, assim, meu Instagram, ele é meio fraco até, assim, tem lá 16 mil pessoas, 15 mil pessoas. Mas é muita indicação, né, cara? Esse é o melhor negócio, assim. Tá louco. Trabalho selecionado, né? Você faz a tatuagem bem feita ali, o cliente vai ver e vai perguntar pra quem que fez. Esse é o melhor... é o melhor propaganda, né? Melhor propaganda. E chegou a viajar pra fora, Neto?
Cara, América do Sul só é Uruguai, Paraguai, Argentina. Como é que estão nossos vizinhos em relação à tatuagem, cara? Cara, na Argentina tem uma galera boa ali, assim. Mas tem cultura da tatuagem como tem no Brasil e América? Tem. Na Argentina tem uns caras bem foda. Não tô falando em relação a isso. Tô falando de pessoas que se tatuam. Tem, pra caralho. Porque aqui no Brasil hoje, cara, vamos falar aí, Neto. Porra, eu tô com 43 anos. Eu peguei a fase que o nego te olhava torto, tatuado. Mas ainda olha, cara. Olha, Neto. Olha, ainda olha. Tem gente que ainda tem preconceito, mas é muito pouco hoje. Cara, e vai ser menos ainda, porque, porra, a geração aí, porra, meu irmão, de década de 90 pra cá, geral é tatuado, né, brother? Uhum. Eu vou buscar meus filhos no colégio, olho os pais todos, é minoria que não tem tatuagem. Sim. E colégio de católico, meu irmão. Mas é. É igual eu vou buscar meu filho no colégio lá, tudo tatuado. Não tem como deixar em casa, porra. É. Não, os pais, tudo tatuado. Ah, entendi. Porra, cara, nunca sofri preconceito. Mas eu sou mais, né? Eu ganho. E o. Porra, eu lembro, cara. Foi eu, o Ciborgue. Lá, tava numa das viagens pro Japão. A gente foi pro K1. Porra, meu irmão. E o Japão ainda tem muitas saunas que você não pode entrar tatuado, né, brother? Eu não. Porra. Por causa da Yakuza? Claro, porque é mafioso que usa lá, né, brother? E a galera, pô, muita gente, Neto, faz tatuagem. Que em outros países é uma parada que não é bem vista, né, brother? Ó, se meu braço esquerdo pra lá é tatuagem de porra, de nego de abusa. É porra. Só que a gente vê que é gringo, se abriu muito, porra. Da primeira vez que eu fui pro Japão em 2000 pra agora é totalmente diferente. Mas ainda existe muito lugar ainda que você, o pessoal te olha meio ressabiado. Mas é muito louco. Como é que pode, né? Não, hoje em dia mudou bastante, né, o lance do preconceito. Como a gente falou, né? Com a internet também. Uhum. Filme, a galera de filme, a galera que faz. Hoje, pô, todo mundo tatuado, né? É, mas daqui a pouco você vai fazer uma tatuagem, os caras vão. Vai ter mimimi por causa da tatuagem. Hoje em dia é mimimi pra caralho. Tudo, né, velho? Uma parada dessa de filme que eu achei do caralho foi no. Se eu não me engano, o Jason Momoa, no Aquaman. Aham. Uhum. Ele tem uma tatuagem no braço e os caras, ao invés de, tipo, passar maquiagem pra tirar a tatuagem, eles incorporaram a tatuagem no personagem. Ó, que tesão. E daí virou parte da... É o Maori? Não, é um monte de escama que ele tem no braço, assim. Que legal, hein, brother? Ficou muito foda. Daí virou parte do Aquaman, tá ligado? Puta, que da hora. Ficou bem foda. Eu não assisto muito esses filmes de super-herói. Me diga uma coisa, muita galera... Hoje é todo tipo de pessoa, né, Nath? Mas você já olha pro cara, lógico, tu trabalha com muita indicação. Mas tu já, no começo, a gente sabia quando o cara entrava mais ou menos o estilo que ele ia tatuar? Não. Cara, é difícil, né? Porque não dá pra saber o que a pessoa pensa, né? Mas daí começa a conversar e você já vai entendendo, né? Nem quando o cara é cheio de tatuagem, né? Nem quando o cara é cheio de tatuagem. Mas tu vê meu braço direito, eu tenho a porra toda nessa porra. Isso aqui é um carnaval mesmo. Então, por isso mesmo, né? Agora me diga uma coisa, né? Tem muitas. Porra, meu irmão. Tem muito. Que nem eu falei, década de 90 era muito. Pelo menos a galera que eu andava, que era a galera da luta, era japonês. Aí depois veio Maori. Uhum. Porra, aí nego fala de apropriação cultural lá, a galera. Entendeu? Ah, porra, meu. A galera lá de fora ficou meio bolada. Porque ele usando muito o Maori, né? Que era uma coisa assim, tipo... É, na verdade, o Maori... Quem faz Maori é o cara da tribo Maori pro outro cara da tribo Maori. Entendi. Esses que eles vão lá, fazem, é baseado no estilo Maori, né? Não é uma tatuagem Maori. É que nem, por exemplo, que nem a comida japonesa do Brasil, é tudo mesmo que... Ou da América mesmo, que usa fruta... Usa sei que é lá, se você for pro Japão, você vai comer a comida japonesa, é totalmente diferente, né, brother? Sim. Falando, inclusive, do sushi. Sim. Não incorporam cream frutas, cheese, né? Não, porque caralho, porra, é doce de leite. É muito louco. É igual pizza doce, né, brother? Vai no italiano lá, meu irmão. Se tu meter, porra, meu irmão, ketchup na pizza, o cara te dá te expulsa do restaurante. Pô, é muito louco, brother. E o realismo é uma coisa nova, né, Neto? Cara, tem faz tempo, na verdade, né? O que eu ouvi só falar que a galera não faz muito porque some a cor. É, então, isso? Como é que é isso aí? É aquilo que eu tava explicando, né, cara? A tatuagem,
ela tem que ser sólida, ela tem que ter a linha preta para segurar ela e preto puro ali, né, para dar profundidade nela. Não adianta você pegar e fazer só a sombrinha que depois ela vai sumir, tem que ter... O cara vai ter que ficar renovando de 10 em 10 anos, vamos dizer? Cara, nem isso. É, um ano ali a tatuagem já vai estar toda fodida. O Coringa vai derreter mais ainda. É. Cara, mas é impressionante. Tipo, tem uma foto que eu vi que o cara tinha uma rosa azul na mão, assim. Uhum. E daí ela tava toda desbotada. E ele queimou a mão. E onde ele queimou, assim, fez uma bolha. E quando saiu a bolha, a tinta da tatuagem tava perfeita, assim, o azul. E, então, o que que na minha cabeça é? O que envelhece ali, desbota, é a pele, não é o pigmento, né? O pigmento por baixo ali tava funcionando... É, a tinta tá ali, né? Enquanto ela tiver. Aham. Uhum. A tinta não envelhece, vamos dizer assim, então. Sim. Porra, Neto, porra, né, irmão? Pela essa foto ali, né? Não sei se é verdade isso, não tenho... conhecimento de estudo essas porra. Cara, aí, ó, tomando forma. É, tá indo bem. Aí, né, deixa eu perguntar um negócio pra você. Deixa. Essa parada de significado de tatuagem em relação a crime, tá ligado? Cara, antigamente tinha alguma coisa assim, né? Mas foi tinha... criado, né, mano? É, foi criado na cadeia russa lá, tinha estatuto de cadeia russa. E... mas hoje em dia não tem mais nada, cara. Hoje em dia, mas tem essa parada da polícia. Mesmo. Depende de quem o cara vai pegar, né, meu irmão? Cara, o cara tem um porrão, porra, nego vê que é bandido mesmo, é, né? É, vai ter. Bandido vai ter uma tatuagem zoada, né, cara? Tatuagem bonita é caro, né? O cara não vai pagar. Isso atrapalha um pouco, Neto? Nada. De nego querer fazer um porra, um palhaço, vamos dizer assim? Não. Qual o nome daquele que pega as criancinhas do ralo? Pennywise, é o nome do palhaço. É. Pennywise. Eu não gosto de ver filme de terror, não. Antigamente, quando era criança, eu gostava, cara. Agora me dá nervoso, mano. Cara, eu nem tenho... Dá agonia essa porra. Eu vou falar, meu irmão, vou ficar vendo mais essa porra, não. Tudo ruim esses filmes. Pô, agora Exorcista, meu irmão. Porra, Bebê de Rosemary nas antigas. Porra, meu irmão, fala aí. Porra, bicho. Passava no canal 7 lá no Rio, mano. Porra, meia-noite. E eu, porra, chegava no colégio dia seguinte e falava, meu irmão, pô, tu viu o Bebê de Rosemary? Banho de sangue. Vamos pra câmera. Caralho. Tá indo, tá quase já, bicho. Tá todo... rápido. Rápido, né? Desenho tá rápido. Tá todo rápido. Não dá nem pra curtir, pô. Não é. E Neto, quais tendências hoje aí que rapaziada... Pô, tatuagem no pescoço, né? Porra, poucos anos atrás nem pensar, né, Braulio? Ah, hoje em dia, Neto tá tatuado. Tem espaço? Só que nem eu tava te falando ali, meus clientes é difícil aparecer pra... Mais pra... mulher, assim, fazer um negocinho delicado. Pela minha carta de cliente ali é difícil aparecer alguém que quer tatuar o pescoço, tatuar. Mas um grande avanço já é o braço inteiro, né? Aham. Uhum. E tu vai de vez em quando pra outro estado tatuar? E o pé? Tipo, cara, né? Então, antes eu ia bastante pra São Paulo. Só que a agenda não deixa mais, né, Leandro? Não deixa, e daí não tá compensando, cara. Porque daí eu vou pra São Paulo, eu tenho gasto de avião, de hospedagem. E daí provavelmente eu vou tatuar no estúdio de alguém, daí eu vou ter que pagar uma porcentagem pro cara, daí fica inviável. E aqui eu cobro o mesmo que eu cobro lá, entendeu? Não compensa. Entendo. E aqui eu tenho agenda cheia. Daí não tem lógica. É bom ir pra dar um ar pra cabeça, assim, sabe? Tatuar, ver gente diferente, assim, daí é legal. Mas em questão de dinheiro não compensa. E o que, que tu acha que ainda vai chegar em relação a tatuagem, assim, de evolução, Neto? Quesito evolutivo. O que você acha que tinha que evoluir mais, vamos dizer assim? Ou só essa questão mesmo de ter mais, cara, concorrência de tinta? Mas... É, equipamento tinha que chegar a um preço justo, né? Hoje em dia tá tudo caro, cara. Antes você pagava 20, R$22 a caixa de luva, com a pandemia tá 130 uma caixa de luva. Eu ia com R$250 lá comprar, comprava 10 caixas. Agora você vai comprar luva é milão, tá ligado? Caralho, meu irmão. É bizarro.
E é um item que não tem como economizar, sim, né? Não, daí esses dias eu fui comprar pela internet, ainda era golpe, ainda perdi uma grana ainda. Porra, tomou um beijo? Uhum. Como é que faz essa porra aí? Comprei a parada, não lá, chegou. Era, não veio bosta nenhuma, cara. Nem um tijolo. Paulo, mandaram uma caixa com uma luva cheia assim, de tal, com o dedo do meio pra você. Uhum. Caralho, porra, meu irmão, você tinha uma pautária foda, né? Mano, tá louco. Daí outro dia eu comprei de novo e... Demorou a chegar. É, deu, pô, tá me fudido de novo. Só que daí chegou, cara, ainda bem. Eu já tava triste, cara. Que merda. E Neto, me diga uma coisa. Hoje, como é que tá a questão de remoção de tatuagem, cara? Então, tem bastante. Eu vejo e fica uma merda. É, então, tem bastante. Parece que tá queimada porra do... Que faz laser, essas coisas assim, mas... Cara, pergunta pra mim, eu nem indico, né, cara? Eu não tenho conhecimento disso, conhecimento médico pra indicar alguém, vai que eu indico lá da hora. Não, mas você já viu alguém que saiu e ficou normal? Cara, ela não sai, ela queima a pele ali, ela fica meio branquiçada, a pele é muito difícil sair inteira. Daí os caras pedem pra eu indicar, não tem como indicar, né, cara? Vai que dá uma merda na pessoa lá, vai falar que a culpa é minha ainda. Chama? Concentrado. A produção aqui se preocupa com tudo, né? Oi. Eu vejo muito na internet a galera tatuando aquelas tatuagens que brilham no escuro. É a parada verdade mesmo, cara, ou é só Miguel? Então, eu nunca fiz. Nunca fiz e eu nunca vi também na rua, assim. Sim. Só vi na internet. Só vi na internet. Mas uma radioatividade, mano. Pra brilhar já não é normal, né, meu irmão? Deve dar que nem aqueles maluquinhos no trânsito lá, eu tô até dando uma cronograma pro cara pensando no que ele vai ter que se tratar depois, mano. Uhum, deve dar um câncer. Porra, tá louco. O bate aquela luz roxa, a tatuagem ficou brilhando. Aham. Uhum. Imagine, cara, aquilo lá. Qual foi a coisa mais bizarra que tu viu, Neto? Assim, de que o nego fez merda em outro, assim, cara. Eu vou na internet, eu vi várias, brother. Ah, cara, tem uns negócios de escrita que é foda, né? Escrita é o que tem mais, né? Escrita e... Ah, cara, tatuagem é foda, cara. Porque os caras vão no mais barato lá, se quebra daí, né? Cara, é igual aquele meme que tem lá dos três leões. Um de 50, um de 300 e um de 3 conto. Cara, isso é o que mais acontece. Nego pergunta pra você, igual esses dias, foi um cliente lá, perguntou pra mim, ah, mas queria fazer uma escrita na costela ali e tal, um negocinho pequenininho assim, eu falei, ah, cara, vai gastar R$400 ali pra fazer e tal. Daí o cara mandou pra mim, ora, mas R$400 só numa escritinha? Eu já nem respondi, né, cara? Não, porque, não, cara, se eu respondo, o cara ainda vai... Esses lacradores vão pegar e vão falar na internet que você tratou mal, que não sei o quê. A questão é essa. Olha só, uma máquina dessa, o material de primeira, tem todo um custo, cara. Tem, né, Brani? O cara vai lá no estúdio bem tratado, né? Cara, é que não chega aqui na academia, Brani. Cara, todo mundo é bem recebido. Eu tenho... Pô, meu irmão. Eu costumo falar que o lugar mais democrático do mundo é o tatame. Sim. Entendeu? Mas, porra... Resolve tudo ali, né? Só que, meu irmão, luz é cara, um investimento de 35 anos treinando. Sim. Quanto isso soco na cara, suor, a questão de, pô, tatame, de tudo, bro. O material maneiro, porra, os companheiros de treino. Então, meu irmão, tudo tem um custo. E as pessoas tendem a não... Aí tu pergunta pro cara, aí o cara vai... Aquele velho clichê, né, brother? O cara vai pra noite, gasta 500 conto num combo. Exatamente. O cara tá com o tênisão. Eu acho que todo mundo tem direito. Tem cara... que fazer o que quiser, sim, né? Sim. Só que, pô, meu irmão, não vem querer economizar no meu trabalho. Sim, o cara vai lá e quer economizar 500 na tatu, 200 na tatu, gasta na noite e vomita tudo no outro dia. Puta que pariu. Isso acontece muito. E daí, né, fica com a tatu cagada. Igual mulher, cara. Pega, vai... Faz lá, gasta 15 conto na cirurgia de abdominoplastia, daí faz uma cicatriz e fora, assim, na barriga. Daí vai lá, pergunta o preço da tatu, quer tatuar, fala o preço pra ela, acha caro, daí vai no outro lá, faz uma porcaria, daí não consegue usar biquíni, não consegue melhorar a tatu. Ela faz tatuagem em cima da cicatriz, geralmente? Pra esconder a cicatriz. Só que daí não... Não consegue usar biquíni porque tá com uma tatuagem feia, daí não, gastou pode, dinheiro. Pode, né, brother? Pelo amor de Deus.
procura o melhor médico pra fazer a cirurgia e daí quer pagar a tatuagem. Cara, que é... Tatuagem é uma coisa que você tá mexendo com estética, né, Brian? Sim. É que nem aquelas paradas que nego hoje usa também, pra, eu não sei como é que fala, aquele negócio de... na cabeça que faz o... Mas não é isso que você tá usando? Não. Isso é medicamento. Eu tô falando dos caras que fazem aquela coisa que imita cabelo, pra debaixo do cabelo, pra esconder. Pô, é com tatuagem. Ah, micropigmentação? Micropigmentação, tipo, pô, mesmo, fazer com qualquer um aí. Tá foda, louco, né, fica com a sobrancelhinha da Nike. A galera não tem noção, né? Não. Tipo, ele cara... acha que tatuagem é... Tipo, ah, o cara só vai pegar a máquina e passar ali. Não é, cara, vai ficar uma porcaria. Tem tatuagem. Profissional, bom. Tatuagem é um negócio que vai ficar. Galera que tá assistindo aí. Tatuagem é um negócio que vai ficar com você pro resto da sua vida. É um negócio foda. É... Eu já fiz tatuagem, tipo, só porque eu achei o desenho bonito, beleza. Mas, velho, se for a tua primeira tatuagem, pensa direito o que você vai fazer. Dá uma estudada nos caras que fazem bem. Não faça um índio de olho azul. Não faça índio de olho... Todo mundo faz merda na primeira, geralmente, né, Leandro? Faz, essa é foda. João, o que tu fez de primeira tatuagem, João? A primeira eu fiz um freehand. Mas ficou foda, quer ver? Porra é essa, cara? Vou mostrar. Olha, presta atenção, bicho. Não. Porra. É no pinto, peraí. Porra. Não gostar a bunda aqui, não, mano. Não é legal. E que quer dizer isso? Ah, isso aqui é de um jogo, lá. Ah, eu não jogo videogame. E aí, qual foi? Eu falei, tá, beleza. Eu não gosto, né? Eu não gosto, mas é legal. Eu quero o triângulozinho. De videogame? É. Me diga uma coisa, o que é essa porra dessa xícara tua de café aí? Café. Tá bom. Mas café gostei, é bom, gostei, cara. É bom. Tem um café, Neto? Não, tomando uma aguinha aqui. Aí, ó. É isso aí, é uma parada. Não faço isso. Caralho, o que é isso aí? Um Pikachu? Caralho, interessante tuas tatuagens, bicho. Você não sabia? É só tatuagem de nerdola, né? Só nerdola. Aí. Videogame, eu tenho desenho. Eu tenho um, porra, meu irmão, é, ó. Um nerd... A tatuagem mais massa do Chris é essa aqui, ó. Ó, oh, aí, yeah. Fala aí. Aqui, ó. Caveirinha do estúdio. Ó. Oh, essa aqui, porra, nem lembro. Tantas que... A tatu mais massa que ele tem. Cara, eu vou fazer uma enquete. A maioria de maluco que faz tatuagem é casado, toma esporro da mulher, se a mulher não faz. Não fala pra mulher antes. Tu tomou esporro, Henrique? Eu? É. Ah. Tomou, não minta. Eu falei primeiro que ia fazer. Ah! Pedi permissão. Eu não, mas faço tu chegar e fazer depois, meu irmão. Cara, minha mãe nunca, não, porra... Aí você falou assim, tá, é que ele tá, sabe? Tá, tipo, tu que sabe. É, tu que sabe, aquele tu que sabe que tu faz. Você já tá fudido. Cara, a galera da luta é muito, né, Neto? Sim, vai bastante lá, cara. Mas vai só a galera da academia. Os outros das outras academias acho que tem medo de mim, cara, porque eu sou CM, né? Ele é gabarrista, né, bicho? Não, o cara é da CM lá. Mas também tem muito da galera, também tem um cara que é brother também, né, Neto? Sim. Que vai num outro maluco, que não sei o que lá. Aí, Neto, antigamente tinha muito, a galera falava assim, tipo, tinha profissões que o cara não tatuava, né? Policial, mas advogado, juiz. Por lei, né, Neto? Uhum. É. Hoje em dia, tá, se tipo, o cara for mandado tá embora mais... por causa da tatuagem, mete um processo nele, preconceito. Mas, por exemplo, hoje em dia ela tá mais de boa, porque o advogado vai fazer tatuagem no pescoço, o juiz, na mão e tal. Juiz, já tatuou juiz, advogado? Juiz já, cara. Eu tenho juiz já, fechei costas de juiz já. De... Maneiro. Mas assim, por exemplo, mão de advogado, mão de juiz. Cara, tem uma conhecida minha, que ela é advogada, assim, tem tatuagem até no rosto, assim. Caralho, doideira. E acabou que vai ser normal pra caralho. É normal, eu acho feia tatuagem no rosto, mas é normal. Complicado, meu irmão. Antigamente a galera fazia as tatu mais escondidas, assim, uhum. E daí ia pros lugares que vão mais aparecendo, né? Hoje em dia o nego já mete a primeira tatu na mão, no pescoço, e daí não tem mais nenhuma tatu. Tira a camiseta, fica um negócio mó feio. É verdade, espaçadão, né? Aham. Uhum. Fica lá o cara só com a mão tatuada. Cara, só tem um lugar que eu tenho receio do caralho de fazer, né? Costela. Já reparou? Tu me tatua milhares de anos, eu nunca fiz.
Eu tenho um terror que sempre nego fala, não, tatuagem na costela, meu irmão. Cara, dói pra caralho. Eu já fiz o braço inteiro, a porra inteira, meu irmão. Tatuagem comigo não dói. Não, isso aí não, é verdade. Mão leve pra caralho. Mas, pô, mas é sinistro, né, brother? Quando o Miau foi tatuar na mão, passou aquela pomada pra ficar... Cara, mas o Miau tatuando, quem sofre é o tatuador, cara. O bicho é bonito pra caralho, né? Vou chorar tatuando na mão, Miau. Porra, meu irmão. Nem lembro o pior lugar, cara. Coxa eu achei tranquilão. A gente fez a águia, águia, né? Coxa. Águia, fizemos a boca do tubarão no joelho. A arcária dentária. Cara, é osso, né? Não, osso. Eu sempre falo pro cliente, quando me pergunta. Perguntou onde dói mais, mas é o. Mole. Mole o quê? Osso da mão? Passou aqui, pegou na clavícula aqui. Tá. Os caras perguntam onde dói mais, eu falo, é onde tá fazendo. Bota que o pior lugar é o pé, não é? Eu fiz, cara, não dói. Não? Não pé, dói. Pé, costela, articulação, assim, a galera reclama bastante. Nunca fui, porra, muito de reclamar não, né, Nel? É sensível, né? Não, na frente dos outros... Mas eu acho que é mais porque... Pô, mas essa vez que eu te falei que eu fiz lá no peito, compadre, que eu tava muito seco, bicho. Isso influencia pra caralho. Mas quando ele tá sozinho, ele reclama, chora. Para de caô, porra. Ele tá dando de durão porque tá aqui na frente das câmeras. Dá até pra levar, meu irmão. Dá até pra cantar. Deve estar com a outra mão suada ali já, bicho. Não tá com a mão na boca toda hora aqui, ó. Tô concentrado, meu irmão. Não, mas tá tirando onda, pô. Quanto tempo já tem de tatu? Já? Caralho. É, porque a gente falou também ali um pouquinho. Não, mas é rapidinho aqui. Quase acabando já. E os planos, Neto? Cara, teu estúdio é alucinante, brother. Galera, veja aí no Instagram dele aí, ó. Falou, Black Bones Tattoo, tem o Instagram pessoal dele também. Tatu Neto, TATTOONETO. E eu vou te falar, estúdio primeira linha, meu cara, irmão. Cara, o estúdio é lindo, é privado, você vai ser bem atendido lá, bem recebido. Qual a tua ideia mais, Neto? Que tu tem as ideias, ideias malucas também. Tô meio megalomaníaco. Não posso explanar muito, né? Mas eu tô com uma ideia foda aí, só preciso juntar um dinheiro. Ferrou, galera. Coisa boa vem aí. E vem aí, galera. Já faz o combo. Vem me visitar e já faz a tatu, meu irmão. Já agenda, que a agenda do bicho é. Mas fala que é meu brother que ele consegue. Mas não peça desconto, meu irmão. É. Pô. Desconto eu não vou. Mas vai te dar um trampo alucinante. É, Neto, eu sou brother do Cris aí, me dá um descontinho, mano. Opa! Mentira. Mas eu quero fazer mais, hein? Mas vai lá, bicho. Agora a gente já se conhece, né? Bora. Vai te atender, sacanagem. O que tu pensa em fazer, João? Tem um agora? Pote cheio de negócio de golfinho ali. De goiás de golfinho. Eu tava querendo fazer umas runas nórdicas no dedo. Fazer o quê? Runa nórdica. Que porra é essa, irmão? Ah, tem uma galera que faz isso. Que aí. Que é isso? Risco. É uma coisa nórdica, eu já sei. Depois da série Vikings ficou famosa essas paradas, né? O que é isso? Cara, aqueles desenhos de. Nórdico. É. Umas letras assim, só que bem simples. Só um... É, os caras querem fazer uns negócios assim, diferentes, sei lá. Ai, faz anime. Ufa, que susto. Faz anime? Cara, chegar lá, quero um faço, faço, bicho. Se tiver linha e preto, faço. É só preto, não trabalho com cor. Eu já consegui fazer que ele botasse um branquinho, um negócio. Não, mas branco eu coloco. Até trouxe um branquinho, só que eu acho que não vai precisar. Pra fazer uns pontinhos de luz, alguma coisa assim. Sempre é bom, né? Luz. Cara, vou contar essa então desse filho da puta. Meu irmão, tatuei a porra de... Porra, meu irmão. Fiz uma tatuagem, porra, meu irmão. De Guadalupe, né? Pô, alucinante. Mas a gente é amigo, fique claro, né? Não, lógico. Aí... Não, isso é lógico. E, porra, meu irmão.
Eu sou muito ouvido a tatuagem inteira, né, Brian? Aí e o detalhe da tatuagem tem várias cruzezinhas, né? Pequenininhas. Aí eu vi uma, tipo, parecendo a de Anticristo, né, meu irmão? Feito. Como é que é? O contrário, né? É, fez invertida. Invertida. Aí eu tô vendo ele quieto e meio que, quando eu reparando, ele rindo. Eu falei, filha da. Pô. Aí começamos a rir, né, Brian? Eu falei, porra. Eu, como não tenho livro pra essa porra, né? Superstição, essas paradas. Não, não, mas é que só você... quando não deixa o chinelo, que saiu, eu fui criado assim, né, brother? Chinelo virado, morre a mãe. Essas paradas. Tu também tem essas porra, né? Porra, né? Eu fui criado com isso. É que o lutador tem muita superstição, mano. Uhum. Pô, meu irmão. Usar a mesma sunga que usou na luta anterior, se ganhou. Porra, é cheio das neuroses, mano. Neto, e chega um cara lá que você não curte. Você vai tatuar um cara e ele pediu pra você... Profissionalismo, né, Brian? Aí você mete uns detalhes zoados na tatu do cara? Não, tem como, não, né, não tem. Tipo, o Chris é meu amigo ali, a gente tava brincando e tal. Conheço ele... Tá maluco. Faz, o cara se fode se fizer isso aí, cara. Tá louco. Não, mas sei lá, né? Bota um mini pinto ali, vai que... Não. Eu só se pedir, fala aí, Neto. Cara, teve uma história de um amigo meu que tatua. E tava tatuando uns amigos dele, só que ele tatuava em casa, assim, na época. Era bem precário, assim. E daí, tatuando um amigo de zoeira, pegou e desenhou um pintinho, assim, nas costas do cara, onde ia ser tudo preto. Só que daí, depois, ele passou o preto e não cobriu aquilo lá, cara. E daí ele ficava forçando e não cobria a parada, velho. Daí o cara tem um pintinho nas costas até hoje. Porque foi o primeiro, foi, tipo, ele foi... É, tipo, porque a linha, ela fica mais profunda ali, né? E o cara fez de linha, cara. Caralho. Daí aquele negócio ficou ali. Teve um amigo meu uma vez... Mas isso é bem antigamente, assim. Ele tava tatuando um travesti e daí ele se picou com a agulha, assim, do travesti. E aquela época que o exame de AIDS lá levava 6 meses pra sair. Meu Deus, cara. E daí os caras ficavam falando pra ele que ele ia morrer. E ele é meio ansioso, meio assim, cara. Ele tá tatuando, ele se picou, ele, bicho, eu vou morrer. Meu Deus do céu. Daí ficou 6 meses a galera zoando ele, falando que ele tava com AIDS, que ele ia morrer. Tá indo, bicho. Tá bonitona. Tá pra sempre. Nem chorou hoje. Não sei nem como conseguindo conversar, mano. Vergonha. Eu não tava nem lembrando que tava filmando, tô. Certeza. Não, acostuma, né, mano? Mas é normal, tá? A maioria das pessoas fica nervosa aqui mesmo nos primeiros 5 minutos. É, foi os primeiros 5 minutos foi onde eu errei aqui. Fiz o nariz de Pinóquio. Depois a gente foi arrumando. O Neto vai deixar a galera curiosa, não vai dizer o que ele, os planos futuros dele. Cara, você tem que vender a... É o momento, né? Não a tatu, né, cara? Entendi, verdade. E qual foi, Cris? Por que uma caveira com flash? Porra, cara. É onde todos nós vamos terminar, né, meu irmão? Isso aí é a única coisa que a gente tem certeza na vida, cara, né? Eu acho que é isso. Não vou ficar esfregando muito. Não, tá ótimo. Aí, galera. Tem um padrinho. Mais pra frente um pouquinho, Cris. Aí. Porra, ficou irado, hein? Fazer assim, ó. Olha, eles fazem. Esfuminha, ó. Ah. Apareceu a caveira. Uma hora, certinho. Uma hora? Tá bom, né? Vamos ver. Baixo aqui. É isso aí, cara. Tô mais com a mão pelada.
Completou as duas. É, eu acho que é isso, bicho. Bom. Dá pra gente sentar agora tranquilinho? Dá. Ai, as costas. Vou botar até o fone aí. É. E aí, João? Alguma dúvida? Eu tenho, na real. Tenho, sim. É... Tá, pode tirar, pode tirar. Essa... Dá uma olhada no pulo que só tá funcionando o espelho. Essa parada agora, não sei se tá ligado, de tatuagem mais tecnológica, assim, que os caras querem botar, não sei se é chip, não sei se é tipo cartão de crédito pela tatuagem, tem os caras tatuando o QR Code, voltou. Tá ligado? Cara, eu vi uma funciona, tatuagem... Funciona, será? Que... Esse negócio de QR Code? Não, eu vi uma tatuagem que um amigo meu aqui de Curitiba fez com um QR Code, que era o Instagram do cara, assim, e deu certo. Sem saca, deu mesmo? É. Apertou no QR Code ali, apareceu o Instagram do cara, mas sei lá se funciona também. Essa deu certo. A barulho. Ela é muito fodida. Imagina, parece um. Daí o cara perde o Instagram, fodeu. Caralho. E Neto, me diga uma coisa, que você. Eu já te fiz essa pergunta, mas no final das contas meio que desandou. Eu mesmo respondi por você. Mas questão de... Que nem a máquina, pô. Ninguém imaginava que ia ter essa máquina aí sem fio, leve, sem barulho. Pô, não, mas não perde um pouco a tradição? Cara, perde e não perde, porque ela faz o mesmo trabalho que a outra, né? E ela vai resolver bem. Tipo, é bem mais prático você levar essa máquina do que você levar uma outra máquina, uma fonte, um pedal, um clip cord. É, hoje seria dia você... quase inviável fazer aqui, né? Tipo, tem que carregar um monte de coisa. Hoje não, carrega ela, só uma máquina, os cartuchos e os descartáveis ali, né? Cara, e com a pandemia, né? A galera, como é que foi? Como é que tu fez, irmão? Então... Brasileiro, acho que foi... Não só brasileiro, mas o mundo inteiro sofreu com isso aí, né, brother? Cara, o que aconteceu? Primeiro mês ali, em março do ano passado, eu parei, não atendi ninguém, coloquei uns outros projetos que eu tinha em prática lá, das porcelanas... E depois eu voltei e o que diminuiu foi a galera que vinha tatuar, que vem gente do Brasil inteiro tatuar comigo. Dessa galera que viajava diminuiu, mas a galera daqui continuou vindo. Entendi. Mas tem que ser bem, meu irmão. E apesar que quando chega lá não tem aglomeração, não é questão de sim, estúdio, não, era marcado, cara, fica, é um máscara. Cliente que eu atendo por dia ali. Tatuagem grande é um cliente por dia. Entendi. Porra, e como tu falou, né? E Neto, como é que, por exemplo, não existe tatuar menor de idade, né? Mesmo com autorização de pai, só se for emancipado ou continua a mesma não, coisa? Não, cara, até tatua 17 anos ali, 16 anos, só que com o pai, alguma coisa pequena, ainda tatua, né? Mas é muito difícil. Tatuagem grande eu já não faço. Tá certo. Porque vai se arrepender, né? Agora, tatuagem pequena ali, um negócio que tem um significado pra família ali, sei que não vai se arrepender. E tu falou nisso, eu vi outro dia no Instagram, eu acho que, pô, porrada de amiga tatuou mesmo assim, mesma tatuagem, ou é família, eu não vi. É, esse... Umas escritazinhas. É, uns irmãos tatuaram lá, um de 3, 2 de 3 e 3 de 3, assim, a sequência deles tatuaram, assim. Caralho, que louco, hein? É, ficou legal. Maneiro, Brian. Porra, Netão. Então, planos futuros, Neto. Como você falou, tem esse teu projeto aí, mas eu acho que, porra, a questão de estúdio tá com estúdio alucinante. Não, o estúdio hoje é um dos melhores lugares da cidade, assim. É bonito, o estúdio é grande. E eu trabalho sozinho, na frente da minha casa, eu moro atrás. Daí, e a motoca, Neto? Qual delas? Então, tá dando os rolezão ou não? Eu fiz agora ela com o Célio lá, pra mim é o melhor do Brasil, ele. Sempre foi ele que mexeu nas minhas motos e agora ela tá linda, agora dá vontade de andar. Neto, porra, gosta de moto, cachorro, charuto, vinho, cara, meu irmão. Porra, e a adega lá, como é que tá? Tá bem? Tem que ir lá botar essa adega pra jogo aí, meu irmão. A gente tá bebendo? Tá bebendo? Porra, Netão, quero, porra, te agradecer aí por ter vindo aqui. O artista, as pessoas acham que é tatuagem, mas é arte. Então, tem essa tua virada também de
E, porra, os quadros, eu tenho quadro teu, tenho um pino de... Aquele pino é legal pra caralho, eu gosto daquela pintura. E tenho aquele pino de boliche. Porra, alucinante. Pô, sou fã do teu trabalho. Então, meu irmão, só tenho que te agradecer pela tua amizade. E eu agradecer a você pelo convite aqui. Foi teu trampo, foi legal, fiquei com vergonha pra caralho, mas... Tomara que tenha dado tudo certo. Não, deu mais que certo. Galera, como eu falei, quantas câmeras é minha aqui nessa porra? Conta. Então, galera, você que quer conhecer mais o trabalho, vai lá no Instagram. Vale a pena. Vale a pena investir não só na tatuagem, mas em vir a Curitiba fazer. Então, tenho que agradecer a vocês aí. Foi mais um Semi Talks pra você. Netão, obrigado mais uma vez. Tamo junto, positivo e operante. Valeu, galera. Obrigado. Até.